precisa ficar com medo, não, cara. Que não vou te bater. Se bem que você merecia apanhar. Eu não tô entendendo. Não tá entendendo? Aí, Sharp, tá entendendo perfeitamente. A Cláudia é tua, Jorge. Pode ficar com ela. Eu te dou ela de presente. Pode ficar com aquela mulher pra você. A gente vai encontrar minha mãe? Sim, aqui mesmo. Aqui que ela vai chegar. Agora, nós precisamos estar bem atenção para ver a hora que ela chega. Se a minha mãe chegar, eu vejo. Sim, você precisa prestar atenção. Precisa prestar e lembrar se é ela. Hein? Lalisca, acorda! Acorda, Lalisca, não pode dormir. Você precisa prestar atenção para ver que hora a mamãe chega. Passa! Aí, é aquela? Minha princesinha linda. Oh, meu Deus do céu, muito obrigada.